Ai boi, ho. Desce. Ai boi, ho. Ora. Ho, ho. Bom dia. Ei, bom. Bom, dia. Bom. Bom, Guilherme. Tá filmando, não? Tá, ué. Matando a saudade do bichão, hein? É. Gostou desse trem, não? Hã? Eu não gostou desse trem, não? Você lembra? Não. Teve um dia que eu usei, não sei se foi esse bridão, ele não queria parar comigo, não. É, né? Olha esse trem, né? Irá! Vira, estoura na cerca. Vai, vai virar lá e não tem. Deixa aí. Melhor demais que esse peixe de barquinho, ó. Tem tchup. Esse peixe assim machucou, sabe? Tá vendo? Uhum. Granfino tá liso ali também, um malhado ali. Lá aí chamava ele de granfino. Pintadão aí? É. Yeah.
Tem uma, um pretinho que machucou, ficou pra trás, mas acho que nem compensava trazer no curral, não.